Alô, galerinha! Eu estou lá no YouTube representando sobre o lítio. Vou falar para vocês do teor da área que deu teor 9,418 teor do lítio. E vocês, galerinha, venham visitar hoje à noite, às 10h30 da noite. Estou lá botando um vídeo falando sobre o lítio, explodomênio, lapidolita. Tamo junto, pessoal. Não se esqueça, vocês novos que estão chegando, faça suas inscrições. Venha lá no YouTube, venha. José Caverna Pedra Preciosa tá esperando vocês. Tô pedindo comunidade, vocês ir lá fazer uma visita. Não se esqueça também, faça seu like, ajuda José Caverna Pedra Preciosa. Venha, galerinha, venha. Venha cá no YouTube, ajuda aí. Venha ver o material do lítio, que tem um teor 9,418 teor alto, e caso se fazer mais um processo, vai acontecer o quê? Vai passar dos 10, vai passar dos 10 o teor, venha. E o outro, hein? O registro está no ponto de pesquisa, precisando do empresário. Você, empresário, venha, empresário, nós está precisando. José Caverna Pedra Preciosa, lá no YouTube, faça visita, não se esqueça. Venha visitar José Caverna, Pedra Preciosa. Estamos juntos, hein? Fui! Ai.